Franz, na du? Und das Nerde, ja, bin ich. Du, Frau, ich hab schnell hier lang gekommen. Ich wollte ein Geschenk bringen, so Osten. Kriegt ihr da um eine Kreuze, die Pascua ainda? Sim, porque tu é amiga de mim. Daí eu guardei esse potão cheio de mondavi, de amendoim pra ti, só pra ti, que a Ellen fez, bem gostoso. Aí eu trouxe esse pote de mondavi pra ti e também esse chiam de presente pra ti, que eu achei bem bonito a tua cara, eu comprei pra ti. E ó. Olha! Que bonito! Obrigado, Franz! Esse pote não era para estar cheio, tu disse? Olha aqui, tá pela metade, Franz! Das ist doch über die Hälfte! Ja, ich habe unterwegs Hunger gekriegt. Ne? Eu fiquei com fome, daí eu comi pouco, ein bisschen gegessen von. Ja, foi o que eu suspeitei, ja. Mas não faz mal. Entra, vou te fazer café. Não, e não, e calma aí, Clive, eu não posso ficar. Eu tenho que ir embora de novo, sim. A Ellen só foi ali na tua vizinha, na traude de Guingusnegoiga, Juan. Sim, mas nós já estamos indo pra casa, vais tu? Eu só dei uma paradinha, disse pra ela que ia ali embaixo no Wilfried e acabei passando aqui. Tu sás fincaina, tu não fala pra ninguém que eu te dei isso, já? Pra isso não dar confusão, tá bom? É só um presente de amigo pra amigo, tá bom? Tu snella. Não, fica tranquilo, eu não vou falar pra ninguém, não, ó. Rui, só ganix, não, pra você ganhar e preocupia. Dá fia pra você nem preocupia. Tchau, e que vida, tá bom? Tchau, já? Tchau. Tchau, tu snella. Tchau. Que pressa! Que estranho das escomes. Das sind mir komisch aus. Mondavi que a Ellen fez. Ellen Mondavi que mata aqui, mas que pra. Das stinkt. Sie kann Gift rein sein. Eu não vou comer isso. Das tu in die Essen. Gib ihm wohl für die Hina, das kann ihn. Também não é tão gostoso assim. Isso tá estranho.